abandonadas. Assim são as regiões centrais das grandes cidades onde aparecem as cracolândias, certo? Não necessariamente. O que faz as cidades brasileiras apodrecerem é um processo mais complexo, que mistura interesses econômicos e conflitos sociais. Vamos entender como isso acontece. Uma cidade surge de diferentes maneiras, por avanços tecnológicos, planos arquitetônicos e as necessidades de trocas e saberes. Com diálogos e conflitos, é uma construção coletiva. Com o tempo, essas cidades crescem e seus centros ficam cada vez mais saturados, gerando conflitos, fazendo com que alguns saiam a subúrbios, favelas e outros a bairros de luxo. A cidade segue pulsando e crescendo tanto quanto seus problemas. Antes, o espaço mais importante da cidade, o centro perde seu status, recebendo menos investimentos e atenção do poder público. Prédios históricos, monumentos e espaços relevantes da memória ficam abandonados. Mas ele continua vivo, frequentado e habitado por muita gente. Comerciantes, ambulantes, famílias, inquilinos, moradores de rua e também iniciativas, centros culturais, feiras, cortiços, escritórios, ocupações urbanas, escolas e pequenas empresas. Com o tempo, o centro volta a despertar o interesse do setor imobiliário. Por diferentes motivos, percebe-se que, mesmo degradada, essa localidade tem infraestrutura urbana, é atendida por diferentes serviços e, principalmente, é muito bem localizada. Começa um processo de especulação imobiliária. Diálogos, licitações, reuniões feitas por governantes envolvendo empreiteiras, gestores e investidores, criando um projeto de bairro novo. A população local é desconsiderada, não sendo sequer chamada a participar da sua elaboração. O centro ganha o nome de Cracolândia. Urbanistas, sociólogos, antropólogos criticam bastante o uso deste termo, pois avaliam que Cracolândia não é um local ou um bairro, mas um rótulo pejorativo dado a um grupo de pessoas. O novo bairro começa a ser divulgado como a solução de todos os problemas urbanos. Dizem que ele vai revitalizar, trazer vida a essa parte da cidade. Inicia-se um processo de expulsão da população local. Violando seus direitos humanos, diferentes estratégias são usadas, tanto pacíficas e institucionais, como brutas e ilegais. Portas se fecham, pessoas perdem suas moradas, empregos e fontes de renda, sem receber nenhuma alternativa satisfatória. Simultaneamente, construtoras começam o processo de derrubada dos prédios e construção de estabelecimentos de luxo, atraindo novos moradores ao antigo centro histórico. Agora de cara, corpo e alma nova, sendo uma vaga lembrança do que já foi. Este projeto, que promete trazer paz, conforto, progresso e prosperidade, acaba produzindo mais e mais conflitos, inclusive no próprio centro reformado. Situações semelhantes a essa têm ocorrido em todo o mundo, e vêm sendo chamadas de gentrificação, um aportuguesamento do termo gentrification, que poderia ser traduzido como enobrecimento urbano. Gentrificação vem de gentry, do inglês pequena nobreza. Gentrificação nem de longe acaba com a violência da cidade. Ao contrário, transfere, espalha e aumenta os conflitos urbanos. Ironicamente, acaba criando novas cracolândias. Ela ataca diretamente os mais pobres, que são desalojados e marginalizados, mas viola direitos de todos os cidadãos e cidadãs com a elitização e privatização de bens públicos. É uma reforma meramente plástica e de curta duração. Historicamente, movimentos sociais têm mostrado opções mais justas e eficientes para os dilemas urbanos. Partem do princípio de que a participação popular é fundamental para uma gestão democrática da cidade. Todos devem participar da criação e controle dos planos diretores e fortalecer espaços como os orçamentos participativos, assim como conselhos de bairro intermunicipais e intersetoriais. Isto está previsto em lei. O Estatuto da Cidade é uma conquista da população. Transformá-la em realidade depende da nossa participação. Assim poderemos conquistar o pleno direito à cidade, ou seja, o poder de decidirmos, gerirmos e mudarmos a cidade mais de acordo com o desejo de nossos corações. Fazendo a cidade, refazemos a nós mesmos. Para sermos felizes, buscar a felicidade em nossa cidade é fundamental.